E aí galera, beleza? Então, vou mostrar aqui ó, a resolução do nosso problema, do nosso Corolla que a gente desmontou aí o VVTi, né? E vou mostrar qual que vai ser qual que foi o problema nosso aqui no nosso Corolla. Vamos lá. Como vocês viram, eu desmontei aqui a tampa do cabeçote para fazer a limpeza do VVTi. Gravei tudo para vocês, mas infelizmente acabei excluindo tudo também. Aí ó, coloquei um flush no motor para dar uma limpada nele, sendo que esse motor eu cuido muito bem dele aí, com troca de óleo a cada 5.000 km, Militec aplicado a cada 10.000 km eu aplico Militec, e achei que o problema era no motor, que o barulho vem aqui ó, característico nessa lateral, um barulho muito forte. Vou ligar lá para vocês, ó. Liga lá, Rogério, faz um favor. Um barulho tipo biela mesmo batendo. E acabei agora aí descobrindo, tirando a correia de acessórios aqui, tirando essa correia de acessórios, ó, identifiquei que não era problema no motor. Vou ligar aqui agora com a correia no lugar e depois tiro a correia e mostro pra você. Liga aí. Olha o barulho que faz, galera. Barulho bem forte, parecendo aí biela batendo. Tem hora que parece que vai quebrar. Desliga aí, Rogério. Aí, falei, vou tirar a correia de acessórios para ligar e ver se não é algum componente antes de desmontar aqui o cabeçote e ver se pode ser algum problema na corrente comando ou outra coisa mais grave. Como a válvula do VVT ela estava bem suja, resolvi fazer um flushing de motor aí. Eu não sei como que tá o cárter desse carro, nunca abri aí o cárter para ver como que tá o cárter, se está sujo ou não. Então coloquei aí o flush e deixei funcionando, mas o problema não resolveu. Então não era problema de sujeira dentro do motor. Aí tirei a correia, o barulho sumiu. Ó galera, identifiquei que o problema provavelmente está vindo da bomba da água. Aqui dentro aqui ó, fica a carcaça da bomba da água. Bomba d'água fica aqui ó. Essa bomba d'água comprei nova, tem mais ou menos aí um ano e meio que ela tá no lugar aqui, ó, 1 ano e meio que essa bomba d'água tá no lugar e ela veio dar barulho. Como não é uma bomba original, então provavelmente o barulho tá vindo dela. Vamos tirar aqui e vamos mostrar pra vocês. Ó, pra quem tá vendo esse cabinho azul aí, na época eu não tinha um pretinho pra colocar, mas vou fazer a troca dele. Esse cabinho azul aqui ó, é para diminuir a resistência do positivo aqui, ó, que o alternador alimenta a bateria. Ele vem aqui direto, ó, no polo da bateria. Então ele tende a tirar um pouco da resistência do cabo. Vi isso aqui lá no canal do ADG e ele explicando sobre isso. Isso aqui ajudou até mesmo naquela ligada do ar-condicionado. Quando a gente ligava o ar-condicionado, ele dava aquela caída de RPM. Após fazer essa instalação do cabo aqui de 10 mm, ele melhorou essa caída de RPM ao ligar o ar-condicionado. Esse aqui foi um teste que eu fiz e gostei, ficou top. E agora a gente vai também aproveitar aqui a mão de obra e já vamos trocar esse cabinho e colocar um cabo preto. Agora eu vou tirar aqui ó, a correia, a gente estica ali a ponta do tensor para afrouxar a correia e vamos ligar depois aí. Ó, correia de acessórios fora. Ó, aqui de cara, rodando a bomba d'água. Já tá fazendo um barulho. Não sei se vocês conseguem ouvir. Liga o carro lá. Pode. Ó galera, sereninho. O motor não faz um barulhinho.
Só o barulho original, característico do motor mesmo. Nada agravante. Melhor assim, né? Pode desligar aí, olha. Melhor desse jeito. Então, galera, mais uma dica aí pra vocês. Se tiver um barulho característico aí, ó, retira a correia dos acessórios aí primeiro, antes de sair caçando outros defeitos. Beleza? Tamo junto, fiquem na paz. Se inscreve no nosso canal, já vai deixando teu like. Valeu!